Não sei por quê, mas eu tô sentindo um frio na barriga, um aperto no coração. Mas eu não sei por quê, Deus. Me dá um sinal aí. Tô aqui em cima dessa rocha refletindo na minha vida. Sabe quando você pensa que tá perto de morrer? Sei lá, velho. Acho que você sente, né? Tá repreendido. Oxe, eu vou viver muito. Ai, ai. Tony! Young up! Yes! Monica! Monica! Monica!